Salve, salve, galera do YouTube! Aqui quem fala é Thales, eu sou o Mike com o Split Second. E hoje aqui nós vamos voltando com nossos campeonatos. Desta vez um segundo campeonato aqui de outono para vocês, que vai pegar a galerinha bem nas férias aí de maio, pra gente estar no meio do ano, pra gente estar finalizando com tudo as nossas festas. Tá meio embaçada aqui, eu dei um zoom, ficou meio melhor, ó. Vai estar pegando aí bem no meio da, no final das nossas férias de final de ano, de meio de ano. Oxi, vai ser nos dias 30 e dia 31 de julho ou junho? Julho, isso. Galera, eu cortei aqui rapidinho, somente que eu tinha esquecido de falar os horários. É o horário no sábado. Vai acontecer, tem que estar todo mundo no TS às 1 hora da tarde, horário de Brasília, e os jogos irão começar às 2 horas da tarde. E no dia 31, que é a semifinal e a final, todos no TS às 2 horas e irá começar às 3, horário de Brasília aí da tarde. Então dia 30, às 1 hora todo mundo no TS obrigatoriamente, e 2 horas começa o jogo, começa os jogos. E dia 31, que é a semifinal e a final, às 2 horas todo mundo no TS obrigatoriamente, e 3 horas vai começar os jogos. Então foi somente isso daí, galerinha. Continuem com o nosso vídeo. Vai estar valendo 25k de cash, mais cupons, que vai ter no cupom 5k de gold, 3 dias de machete, bloat e 3 dias de desert eagle on game. Isso para os primeiros, o time vencedor, né? E o time, o vice, vai ganhar um mês de premium, de inscrito premium aqui no nosso canal TSPB. Se você não sabe o que é inscrito premium, fique ligado aqui, clique nesse vídeo que você vai estar sabendo o que é. Esses 25k, galera, é para ser dividido entre os times. O time, né, na verdade. Então vamos aqui explicar como é que vai ser, quanto vai ser, como é que vai funcionar bem rapidinho aqui neste vídeo, bem simples. As regras do campeão do camp, galera, vai estar aqui embaixo na descrição. Vocês podem falar, ah, mas esse aqui não tem, não é PBWC essa porra. Ah, galera, eu fiz aí pelo que eu acho justo, então... Eu não fiz baseado em nada, eu fiz pelo que eu acho justo mesmo, pra ficar bem justo aí pra quem não coloca cash também, né? Então não vai reclamar não, velho. Vai ser isso daí, vai valer isso aí que eu coloquei. Então vamos agora quer falar como vai ser o pagamento. Aqui, galerinha, vocês vão estar comentando no vídeo aqui o seu e-mail. Calma aí, deixa eu entrar no meu aqui. Vão estar comentando no vídeo seu e-mail, ou se não você também, deixa eu sair desse daqui que tá errado, esse daqui mesmo, não, tava certo. Ou se não você pode comentar no minha fanpage, que vai estar aqui na descrição do vídeo. Falando nisso, entre no nosso grupo aqui, Family TSPB, que tá aqui na descrição do vídeo também. Você pode me chamar aqui na fanpage, no WhatsApp, no Skype, ou comentar aqui no vídeo somente o seu e-mail ou o e-mail do seu time. Só relembrando, galera, falando aqui, vai ser X5, tá, galera? Então forme sua line aí, todos devem ter uma line. Então por favor, forme sua line X5. Então cada um aqui vai ter que pagar R$3,25, tá aqui, galera, o preço que é desse campeonato nosso daqui. Vai ser R$3,25. Então como vocês vão fazer isso? Vocês vão me mandar um e-mail de vocês. Juntamente com o e-mail, vocês vão mandar o seu nick e o seu nome, por favor. O seu nick e o nome juntamente com o e-mail, comentando aqui embaixo ou me mandando aqui na fanpage, ou no WhatsApp, ou no Skype, que todo mundo me tem aí. Então você vai clicar aqui, eu vou mandar este e-mail para vocês com preço. Vão clicar ali em pagar, vai carregar, né, se a internet ajudar. Você vai colocar aqui em cima o seu e-mail, né, o que você me passou, que o meu é este. Vai colocar que não tenho conta, não pago seguro e tal. Aí vai pra pagar com segurança. Se você quiser pagar aqui, tem a opção em pagar no débito online ou débito em conta. E boleto também, né, galera? Então vocês escolhem aí. No boleto aqui, galera, o PagSeguro, ele cobra R$1 em cima do boleto. Então vocês podem vir aqui que não sou eu que estou cobrando este R$1. É o PagSeguro mesmo. O preço do campeonato é R$3,25, como eu tinha prometido para vocês. Então você coloca aqui o seu CPF e o seu nome. Eu acho que tem que ser verdadeiro, viu? Mas vamos fazer uma bagaça aqui. Vamos lá, vamos fazer. Eu acho que o nome, deixa eu só colocar meu nome, né? Pelo amor de Deus. Eu acho que isso daqui precisa também, infelizmente, viu? Cidade, blá blá blá, estado, Pará, como sempre.
não vai dar certo. Não vai dar válido, porque... Não vai dar válido, né? Então vou ter que colocar o meu aqui e já volto. Ok, galera, tá aqui, ó. Eu fiz esse daqui pagamento pelo boleto, porque é o mais fácil. O débito online, todo mundo sabe. Quem faz aí sabe como é que funciona. É, então você coloca o seu CPF e o seu número lá, que é obrigatório, tá certo. E também, aí o resto você pode colocar o que quiser, porque não vai chegar nenhuma cobrança na sua casa nem nada. Aí você clica aqui em gerar boleto, você imprime aqui, você pode pagar em qualquer lotérica do Brasil. E dentro de 2, 3 dias já vai estar caindo aqui no meu PagSeguro, que você vai ter se cadastrado aí, cadastrado o seu clã. Se você for pagar pelo clã inteiro, tem jeito, tá, galera? Se você quiser pagar pelo... Se você for capitão e quiser pagar pelo clã inteiro, você manda somente um e-mail, mas me mande o nome de todos os jogadores da sua line e também o nick. Aí eu vou estar mandando para você o boleto aqui certinho, vezes 5, né? 3,25 vezes 5, é pra vocês fazerem as contas aí. E você imprime aqui e paga em qualquer lotérica do Brasil. E como vai funcionar, galera? Vai ser obrigatório o uso de TS. Então, se você não tem, eu já vou estar deixando aqui na descrição do vídeo este link daqui. É, você baixa aqui, dependendo de qual giga aqui, do seu bit aqui, do seu Windows. Então, depende muito de qual é o seu. Então, download aqui. Eu vou estar explicando, galera, junto com o nosso anti-cheater, como mexe no Ten Speaker. Eu vou explicar o anti-cheater agora mesmo, junto com como mexe aqui no Ten Speaker, qual vai ser o Ten Speaker, faltando uma semana para o campeonato. Então, já vou marcar aqui o dia que eu vou estar postando o vídeo. Dia 25 eu vou estar postando o vídeo falando como que mexe no Ten Speaker e como mexe também no nosso Black Box. Então, por favor, se você for capitão do seu time, fique ligado aí e passe o vídeo para os seus colegas, porque é obrigatório. Então, quem não tiver Ten Speaker e nem o Black Box, que é o nosso anti-cheater, não vai estar podendo participar. O nosso Black Box aqui, galera, que é um anti-cheater, ele me manda, é tipo um Ten Speaker, um TV, é, mas ele não filma, ele tira foto de tudo que você faz na sua área aqui de trabalho. Então ele vai me mandar tudo, vai diagnosticar o seu PC todo, vai ver se tem alguma coisa suspeita e vai me mandar imediatamente. Então, se alguém já logar nele, já for abrir o PB, já vai falar, eu já vou printar, já vou mandar pro GM e já vai ser banido aí dentro de 2 dias, mais ou menos. Então, no dia... qual dia é o dia mesmo? 25, né? No dia 25 eu vou estar explicando como que mexe nele, como mexe também no Ten Speaker. Eu só estou fazendo este vídeo aqui, galera, já para abrir as inscrições para vocês e também falar como vai funcionar. Então, aqui falta somente uma coisa. Eu sei que é meio esquisito, né, fazer um vídeo falando num Paint aqui, mas enfim, é, as inscrições, galera, são como é que fala, velho? São temporárias, temporárias, sei lá, esqueci o nome. Porque é o seguinte, eu vou estar fazendo grupos de 4, galera. Por exemplo, uma line, duas lines, três lines, quatro lines. Eu vou estar fazendo grupos assim. Então, por exemplo, se você for uma line, se você for, claro, é uma line, né? Você é uma line, logicamente. E você foi a terceira a me mandar, por exemplo, então eu vou ter que esperar mais uma me mandar pra eu estar abrindo a... pra eu estar te mandando o e-mail. Então, galera, tente mandar aí o mais rápido possível, forme já as suas lines, porque eu vou estar fazendo isso, galera, porque aqui, por exemplo, deixa eu voltar. Se eu não fosse fazer isso, né, por exemplo, tem uma quinta line. Aí como é que eu vou fazer? Esse contra esse, um contra dois, o três contra o quatro e o cinco. Vou jogar contra quem? Entenderam? Aí fode. Aí eu fazendo de 4 em 4, aí, aqui, ó, aqui sai um vencedor, aqui sai um, aí os dois jogam entre si, por exemplo, né, aqui, e o 3 vai ser campeão, não peço. Desculpa a letra aí, mas deu pra entender, né? Então, vou formar grupos de 4, então façam suas inscrições rápido aí, o mais rápido possível, que você vai estar garantido a sua vaga. Então, somente quando juntar as 4 lines, galera, que eu vou estar mandando um e-mail para vocês. Eu posso mandar um e-mail para vocês falando... é, aguarde, eu estou formando mais online, alguma coisa assim, estou esperando mais online. Eu mando para vocês falando quanto estava esperando aí. Então chame seus colegas também para não correr nenhum risco de ficarem de fora. Então, galera, se sobrar alguma dúvida aí, tirando do Ten Speaker, logicamente, e do Black Box, é só vocês me chamarem aqui no WhatsApp, ou na fanpage, ou no grupo, em qualquer lugar aí que eu vou estar respondendo vocês. Deu pra entender? Eu acho muito bem aí. Só deixar aqui seu e-mail e o e-mail do seu clã também. Os mapas, galera, vamos para os mapas, né? O e-mail do seu clã não, o e-mail dos participantes aí. Os mapas, galera, vai ser o seguinte. Vai ser Lux, Blown City, Sandstorm, as duas Down. Lux, Blown City, Sandstorm e as duas Down. Então já vai dando uma treinada aí com o seu time
Lux Sandstorm, Blown City e as duas DAO, DAO 1 e DAO 2. Então já vai se preparando aí com a sua line e vamos treinar e se inscrever. E aí, galerinha, tá aqui eu coloquei aqui, né? O primeiro time vai ganhar 25k, mais os cupons que eu falei o que tem. E o segundo ganha um mês de VIP de Premium aí no nosso canal. Então, galerinha, foi isso daí. Esse vídeo aqui somente explicando como vai funcionar o nosso segundo campeonato aí. O nosso campeonato de outono no finalzinho das nossas férias. Então, galerinha, foi isso daí. Aqui no seu PB, vocês se divertem e também concorrem a prêmios. Um abraço, até a próxima.